hora de Eudora aqui no programa e a gente ama falar em Eudora. E hoje pede, assim, gravar ao ar livre, pede, não acha, Linha? Tá um dia lindo. Até porque a gente vai apresentar pra vocês frescor, fragrância, coisa assim que o verão... Pede. Pede, né? É, principalmente porque a gente tá entrando no ciclo de Natal, Eudora. Ou seja, muitas novidades no portfólio, nos estojos, sim, pra dar de presente. Bom, todo mundo já sabe que Eudora tem uma família de parfum da linha Chypre. E tá o lançamento dessa família, já tem o Eudora Parfum, o Deluxe, que é, este é um amadeirado, Chypre amadeirado, tá, vamos, esse é um oriental amadeirado e esse é um Chypre floral. É um perfume maravilhoso, o nome dele é Rouge. O que que acompanha esse perfume? O mesmo creme ultra hidratante que acompanha os outros dois Eau de Parfum, da mesma família. O creme também com o mesmo segredo. E sempre lembrando, né, gente? O parfum é aquele, o perfume que tem, vamos dizer assim, 30% pelo menos do segredo da fragrância, do caminho olfativo, para ter uma maior fixação, né? Diferente do perfume da Del Colone. O que acompanha esse estojo que eu achei legal? Ah, essa legal, bolsa, gente, aqui, ó. Essa é uma inspiração Chanel. É, tá inspirada. E ela vem assim, gente, ó. Dá pra usar... Atravessada. Atravessada. Ou ó, aquela de mãozinha, ou assim, ou faz, ó, aqui, ó. De, dependendo da situação, atravessada, ou de mão, ou se quiser, como eu já usei, assim. Assim. Então, ela é uma gracinha. Ela é toda em metal AC, né? Mas tá um show, assim. Esses estão... Não, e é uma excelente opção de presente de Natal, não é, Aninha? Ah, é ótimo. Até porque até o dia 7. Só 7 de dezembro. Até o dia 7 de dezembro. Dá pra em fazer promoção. É isso aí. Então, ó, corre, encomenda, porque vocês não têm noção do que são esses cheiros. Chamem a Ana no seu trabalho, na sua casa, que a Ana vai sem compromisso nenhum, não é, Ana? Com tudo pronto, entrega, tem melhor? Não tem, né? Semana que vem tem mais dicas da Eudora pra você.